De volta nesta edição do Palavra Aberta, conversando a partir desse momento com o acadêmico de jornalismo da Universidade Federal do Piauí, Walter Júnior, com quem vamos conversar sobre o programa de produção de documentários, de forma mais específica sobre o projeto Arte Cura, que já realizou, inclusive, esse ano aqui em Teresina, uma exposição, né, do próprio projeto. Boa tarde. Boa tarde. Como é que é, Walter? Você está, enquanto acadêmico, enquanto conhecedor, mas já praticando aí a pesquisa e a extensão, como é que está esse projeto? Olha, esse projeto assim chegou num momento muito bom pra gente, porque era assim, a gente nunca tinha produzido documentário, foi a primeira vez, e a gente surgiu esse convite para nós e a gente abraçou a causa. A gente vamos, é um desafio pra gente. Vamos fazer esse projeto? Vamos fazer esse documentário? Aí a gente topou, a gente foi lá conhecer, até porque a gente não conhecia, né, o Arte Cura, e foi através desse projeto que a gente teve uma visão, uma outra visão da vida mesmo, assim, porque como é um projeto da doutrina espírita, a gente não tinha conhecimento. A gente, porque quando a gente não conhece, a gente tem um certo pré-conceito. Para vocês, foram dois desafios juntos. Sim. Primeiro, de embarcar nessa, de estar à frente da produção de um documentário para a Universidade Federal do Piauí. Depois, dentro de um assunto que não era de domínio de vocês e que até então, né, desconheciam, ou você já tinha interesse no assunto? Como é que foi? Não, a gente desconhecia. Assim, eu, particularmente, é porque eu sou da família. É um grupo, são quantas pessoas? Você pode citar o nome das pessoas que estão com você nessa... Assim, quem participou desse desafio, né, desse projeto, foi Andréa Patrícia, que foi minha parceira. Eu, lógico, e a professora Denise Freitas, que foi ela, e a professora Juliana também. Então, essa foi a nossa equipe que a gente reuniu para fazer. Elas nos convidaram para fazer isso e a gente topou e a gente, não, vamos lá. Vai dar certo, tudo certo. E o desafio de fazer o documentário, que era o primeiro documentário da gente, que a gente nunca tinha produzido, pelo menos eu e Patrícia, né? Nós nunca tínhamos produzido um documentário e aí a gente resolveu fazer Abra Sua Causa e deu mergulhar nesse assunto, para conhecer e retratar. Sim. Através do documentário. E aí vocês estão fazendo um registro, né? Um registro ainda que parcial, mas um registro que deve ser bem construído, né? Com informações que possam servir de referência para qualquer pessoa que queira conhecer o assunto. Sim. Como é que foi, então, conhecer o Arte Cura? Olha, do que se trata, o que ele aborda? O Arte Cura é uma exposição que é desenvolvido pelo Centro Cristão Adolfo Fritz. E, assim, todo ano eles fazem a 12ª edição, como eu já falei. E, assim, é um projeto muito lindo. Se você tem que estar lá para sentir, você tem que estar lá para conhecer e não ter aquele pré-conceito do que você não tem ideia, sabe? Porque quando a gente não conhece, a gente tem essa mania de dizer, de falar o que é sem ser. E você precisa estar lá, porque assim, é um momento de muita luz, de muita energia positiva. É algo fascinante, assim, muito bom. Eu gostei demais, assim, mudou minha visão completamente. Eu não sabia o que era e hoje eu já quero participar novamente do Arte Cura do ano que vem. No primeiro momento, que a gente imagina é que tudo ligado ao espiritismo, principalmente o brasileiro e principalmente o piauiense, que é, sem dúvida nenhuma, o povo mais católico do Brasil, a gente acha que qualquer ligação com o espiritismo vai nos distanciar da nossa cristandade, né? Eu acho que não é bem assim. Foi isso que você viu? Não é bem assim, não. Completa é uma coisa, é assim, a outra. Uma coisa completa a outra, assim, porque não é essa coisa assim, porque quando se fala, eu já ouvi muitas pessoas falando, quando se fala de espiritismo, a pessoa pensa que vai baixar... É coisa de outro mundo. Isso, coisa de outro mundo, mas não, é a coisa nossa, assim, até porque é uma doutrina, você vai ajudar muitas pessoas, sabe? Você vai conseguir ajudar, assim, através do projeto, você consegue ajudar muita gente, você vai ver, você vai se transformar, a sua vida, você vai ter uma nova visão, É exatamente o que diz do projeto. Arte Cura. É uma busca de autoconhecimento, de entendimento e de curar através da arte. Sim, é porque assim existem várias pesquisas que comprovam que a arte cura. Então, é uma cura através da mediunidade, sabe? E sim, temos relatos nesse documentário, relatos de pessoas que disseram, que afirmaram que após o Arte Cura, após a doutrina, eles conseguiram sim se curar, não precisou da medicina que a gente tem convencional. Isso é um projeto muito massa, muito bacana, e assim, a arte cura. Nosso documentário, a gente traz esses relatos de pessoas que, assim, as pessoas completamente felizes, sabe, emocionadas, dando seus relatos. E o nosso documentário já está produzido, já está todo finalizado, está muito bonito. Quanto tempo de pesquisa e produção?
Olha, a gente começou em março deste ano e nós finalizamos essa semana. Então, em torno de três meses mais ou menos. Né? E quanto tempo ficou o documentário finalizado? O documentário em si, completo, tem duração de 17 minutos. 17 minutos. 17 minutos. Um pouquinho minutos. Mais de 15, né? Uhum. Ah, e como é que você... Ao final, eu não conheço o projeto Arte Cura, uhum. mas eu quero conhecer. Eu só assistindo o documentário, esses 17 minutos, eu concluo, né? Conhecendo o projeto. É, se você assistir esses 17 minutos, você vai ver, assim, o que é o projeto. Você vai ter uma visão, né, do projeto diferente. Como você não conhece, talvez não, né? Você não, conhece. Não conheço o projeto. Vou conhecer o documentário de vocês. Certo, o documentário está muito bonito. Você vai conhecer, mas para você se aprofundar, você tem que participar. Então, por isso, até convido você a participar do Próximo Arte Cura. Então, tá desperta o interesse. Inclusive, tem um relato de uma mulher que ela disse que era a primeira vez que estava lá, ela não sabia por que estava lá, só estava lá porque foi convidada, porque ela não conhecia o projeto. Assim como a gente também não conhecia. Mas aí ela disse, eu vejo que as pessoas têm muito preconceito, elas não procuram, elas não sabem e ficam falando mal. Hoje eu estou aqui, estou com a visão completamente mudada. Isso aqui é muito bom e eu já pretendo visitar o Centro Cristão, o Centro Espírita. Conhecer, ela disse que é muito que eu conheci a federação, eu acho que ela já foi por lá. Olha, quando a gente começa, seja um trabalho de conclusão de curso, um TCC, seja um artigo científico, a gente sempre faz uma crítica dizendo assim, poxa, muita gente começa uma pesquisa já sabendo a conclusão, ela pode até já escrever uma conclusão sem ter ainda, né, vivenciado a etapa de busca de informação, de pesquisa, de tabulação de dados, etc. Quando você acompanhou o Arte Cura, você já tinha, assim, do primeiro momento, de primeira leitura de pesquisa, você já tinha a concepção de que mais iria mostrar, como ia abordar, que depoimentos seriam mais verídicos para estar inseridos nesse documentário? Você concebeu essa forma de planejar e executar o projeto através do documentário desde o primeiro momento? Olha, confesso que eu não tive essa visão. Como era a primeira vez que eu estava fazendo, eu não tinha noção mais ou menos de como que eu ia abordar. Após gravar todas as entrevistas, ver todo o material, aí a gente foi tendo uma noção de como a gente ia colocar. Eu e a Patrícia, que foi nós quem produzimos, nós estávamos lá editando e tal. Gravando os depoimentos. Assim, a gente não tinha noção. Só depois que a gente foi ver como a gente estava construindo, depois de ouvir todos os relatos, para a gente ver qual era o mais impactante, qual é que ia ficar no início, qual que ia ficar no meio, no fim. Tem toda essa coisa. Depois que a gente assistiu, que a gente captou toda a mensagem, a gente, não, agora a gente já tem um direcionamento. Aí foi aí então, que a gente foi construindo. Pelo menos definir a cronologia da apresentação desse documentário. E aí depois que a gente finalizou essa segunda parte, né, que a primeira parte foi gravar, e a segunda parte a gente foi pensar como seria. E aí, depois que a gente finalizou essa etapa, a gente construiu em toda a sua linha, né, do nosso documentário. E aí finalizamos e tenho certeza que está muito bom, você pode conferir agora depois. Agora você falou aí que como vocês começaram em março, e foi exatamente em março que foi realizada a 12ª exposição do Arte Cura, né? Sim. Vocês pegaram a imagem dessa exposição, consta durante no documentário essas imagens? Sim, a gente começou no primeiro dia, que foi lá na Federação à noite, abertura, com o Paulo Fructuoso, que ele é médium. Ele veio aqui para Teresina palestrar, ele falou muita coisa assim e estava muito cheio, a gente pegou imagens lá do centro da federação, aí no dia seguinte nós estávamos no teatro 4 de setembro, onde aconteceu o evento Arte Cura e pegamos esses depoimentos, imagens de pessoas, teve bandas, teatro, porque assim, o Arte Cura, ele é a arte que cura. Tá entendendo? Através do teatro. Diversas expressões, isso, né, da arte. Do teatro, da música, da dança, enfim. Só, eu estando lá, assim, eu comecei a sentir, eu disse, não, isso aqui, cara, tem que mudar a nossa visão de como a gente vê o mundo, porque a gente, às vezes, é muito
fechadinho, sabe? Naquele seu mundinho. A gente limita o nosso mundo, limitado, que pode ser bem maior, né? Isso. Walter, de que forma a comunidade, sobretudo o telespectador da TV Assembleia, pode fazer para conhecer esse documentário? Ele vai ser popularizado, acessível para a gente? Onde que a gente vai poder assistir esse documentário? Nós vamos disponibilizar este documentário em DVD. Vai ser comercializado, vai ser algo bem, algo simbólico, né? Só para a gente, para pessoal da federação, a construção da nova sede, algo simbólico. E também para a doação de vocês para a Federação Espírita de Teresina. Isso, isso, porque é um trabalho totalmente voluntário, a gente não está ganhando nada com isso. A gente fez isso em prol da federação, é um ato, um gesto bem bacana que a gente fez, assim, deu um trabalho, então quem puder colaborar com a federação vai ser bem-vindo. E eu creio, a gente não está pensando ainda, ver se, assim, vamos conversando para disponibilizar aqui na TV mesmo. Aqui na TV, sim. Olha aí, viu? Pode vir aí uma forma, a nossa direção está sempre muito aberta para essas iniciativas que são louváveis. Parabenizar não só você, Walter Júnior, também a Patrícia, outra aluna que está ao lado dele, e as professoras que propuseram a ele esse desafio, Denise Freitas e também Juliana. Juliana, né? Teixeira. Juliana Teixeira, do curso de Comunicação Social da Universidade Federal do Piauí. Vamos ver, quanto mais produção de documentário for estimulada, mais a gente vai popularizando conhecimentos que às vezes ficam muito distantes do nosso dia a dia. Obrigada, Walter, pela sua presença, suas informações, parabéns pelo projeto. E muitíssimo obrigada a você que nos acompanha de segunda a sexta-feira aqui na TV Assembleia, 14h30, nas nossas edições do Palavra Aberta. E também rever nossas edições em reprise às 22h, também de segunda a sexta. Muito obrigada a você que acompanha o nosso trabalho através das redes sociais e que nos visita no site tvassembleia.org. A você um excelente fim de tarde e até a próxima edição. TV Assembleia, 12 anos, ligada em você.